Bom dia. Se você tiver uma máquina dessa daqui, ó, e se ela está vazando água, é muito fácil de você arrumar. Não parece você pagar ninguém para arrumar. Você vai, tira essa tampa, aqui, ó, desaparafusa, tira essa tampa. Aí você vem aqui, ó, e dá uma olhada aqui nessa borrachinha aqui, ó. Essa borrachinha, ela saiu, né? A máquina balançando, ela saiu. Aí ficou vazando água. Aí você vai e dá uma olhada direitinho, ó, e coloca de novo, ó. Aí resolveu o problema, tá vendo aí, ó? Aí você deixa de gastar 50, 100 reais. Muito obrigado pela sua atenção. É ajuda pra vocês. Um abraço.